Olá, meu nome é Leonardo e esse é o meu canal, onde eu falo de Deus, ciência e filosofia. Quando estudamos a natureza, em paralelo com o conhecimento das Escrituras, temos algumas características fascinantes. A natureza, sem sombra de dúvida, é o livro das obras de Deus. Infelizmente, muitas pessoas confundem o Criador com as suas criações, mas nas suas criações vemos boa parte do nosso Criador e o seu caráter. Então vamos lá. Qual característica que só o Deus da Bíblia apresenta? Ser três em um. Um Deus que se apresenta como Pai, Filho e Espírito Santo. E a natureza enfatiza bastante o três em um. Quando estudamos o tempo, ele é composto por passado, presente e futuro, três em um. Quando estudamos o espaço, percebemos que existe altura, largura e profundidade. Quando você estuda a base da matéria, você tem o sólido, o líquido e o gasoso, novamente três em um. Quando estudamos a base da matéria, no caso os átomos, percebemos que existe os prótons, os nêutrons e os elétrons. Quando estudamos as partículas com carga elétrica, temos os elétrons, os ohms e os downs, três em um. Quando você estuda as partículas sem carga elétrica, os elétrons neutrinos, você tem o down, neutrino ohm e o neutrino. Quando você estuda as codificações genéticas, os códigos, você também encontra três nucleotídeos formando a base. Até mesmo quando você estuda a música, você tem a melodia, a harmonia e o ritmo. Não poderíamos esquecer do corpo, alma e espírito. Independente da área que estudamos, o 3 em 1 aparece o tempo todo. É uma característica da natureza. Não é nós que criamos, é a natureza do jeito que ela é. Por que será que a natureza é 3 em 1? Porque ela é o livro das obras de Deus. Assim como Paulo, em Romanos 1, deixou bem claro que as coisas criadas por Deus é a pura expressão de um Criador, deixando todos os humanos indesculpáveis da existência do divino. Assim como em Isaías 40, fala que Deus chama as estrelas pelo seu nome e que nenhuma delas faltará. Caso queira conhecer mais sobre esses assuntos, evidências da existência de Deus, deixaremos alguns links na descrição do vídeo. Eu agradeço e conto com vocês.